Cuidado, não. Minha doideira. Encontro de bike aqui, gente. Olha, os manobras da Barra de Caia. Aí, pegando pau aí, ó. A moto envenenada. A galera se reuniu aqui para dar um rolê de bike, fazer umas manobras radical aí, gente. Galera, são doidona. A imagem. Ai, ai, mano. Você na parede, vai! Ah!